Senhoras e senhores, o contador foi pro espaço. Explode o contador, tira. Joga pra longe esse contador, chuta esse contador, que agora o Grêmio tem centroavante. Chegou o substituto de Luizito Soares, estará em Porto Alegre, ele, Diego Costa. O 9 está aí. O 9 está aí, Ribeiro Neto. Chegou o 9, Diogo Rossi. Chuta esse contador, manda pro inferno esse contador. Manda pra longe esse contador que o Grêmio contratou, Ribeiro. Bota o hino. Bota o hino do Grêmio. Bota o hino do Grêmio. Hino do Grêmio. Não, mas só um pouquinho, só um pouquinho, só um pouquinho. Hino do Grêmio. Mas nem o Diogo tá tão empolgado quanto o apresentador do programa. Chegou o 9. Mas o que que aconteceu? Chegou o 9. Chegou o 9, Diogo. O que que tá acontecendo aqui, Ribeiro Neto? Guete nessa sexta-feira. Eu falei várias vezes, Brum, cale eles. Brum calou eles. Contratou. Isso aí tem um nome. É carência. Carência. Ah, isso tem um programa que o pessoal entende bem. É. De carência. O torcedor do Grêmio tá carente, né? Desde a saída do Soares, né? Como tava demorando, já tava indo no divã, né? Então qualquer coisa. É assim, ó. Só aquela história assim, pode ser apenas um placebo, entendeu? Uhum. Do tipo assim, ó, vamos tomar esse remedinho pra de conta que resolve. Mas pode dar certo. Aliás, pode dar certo.